Só que o Tarkov tá, também é um jogo de pouca gente, né? Um é uma é equipe pequena. É, jogo eu... russo, não é? É. é e, e o Tarkov, eu, cara, eu joguei esse jogo quando ele. Eu nem sabia do que era. Eu joguei ele numa fase muito inicial dele. Tem uns vídeos meus aí que passou de um milhão de visualizações só porque eu botei, é, porque o bagulho é lindo. É lindo. Ele é, bem é lindo, animal. Né? É eu é fiz umas thumbs dele. Só com a arma e, e o. Cara, é, é, é. o bagulho é lindo, ele é foda mesmo. mesmo, O jogo. Que, que você vê de diferente? Você joga bastante o tá? Tartom? Jogo. Deu que... um Rage Kit agora nessa é. temporada nova. É, o sapelão do caralho ou porque o jogo tá ruim? Ah, porque. Cara. Eu já joguei o Tarkov várias temporadas. Então eu já peguei aquela que é a caixinha máxima, né? Que é uma caixinha que você tem um inventáriozinho assim, que tudo uhum. que você guarda nele ali vai ficar. Mesmo depois é tipo, do wipe? Né? Mesmo se você morrer. Não. Se ah, tá. na partida. dá aí... wipe, é. Você perde. Tem uma caixa ali que é uma... uma caixa segura, que o que você bota de item ali vai. Você bota as coisas mais valiosas. Uhum. Aí o objetivo é você ir passando, pegando leve. e quando vai chegando lá perto do último leve, não tem o último leve que vai continuando infinito. Mas o objetivo é você chegar até o nível que você ganha espaço nela, que ela fica maior, ela ganha as duas fileiras de quadrado uhum. e tal. E depende da sua conta também. Cada conta tem um tanto de fileira de quadrado. Se a sua for a mais barata, sei lá, tu ganha muito. Uhum. É, capa container, eu acho que é o nome. E eu já tinha feito já esse capa container umas três vezes. Então, eu fui jogar o Tarkov nessa temporada. Teve mapa novo e tal, mas eu fui muito na empolgação de querer jogar um jogo mais rápido jogar um jogo mais acelerado. Que mas não é não, é, é, não adianta. Tá ele é lento, ele é lento ele é e quando começa é devagar e é. tal. Aí, cara, eu peguei. Primeiro, joguei uma partida e chegou três caras já gritando no microfone: não sei o que, não sei o que lá. Pra não, não matar, e beleza. Mas aí não era, era Ghost, era um Não, era, era, era ah, Ghost ah, mesmo. Era famosos, Já chegou, tá, lá, é, mas tá. não esse era do bem, Ghost tá, do bem, né? Tá. Chegou para ele... É, ele só quer ficar É, do seu só lado. quer ficar junto. Tá. Querem dar aí uma parecida e sumir. Isso, aí Entendi. foi três, mas eu e o Ralisco que nós estávamos jogando lá. Aí, beleza, fizemos o um mapa. Cara, no outro mapa fomos jogar. E eu tô jogando, mano. O cara tava escondido em um lugar que quando ele me matou, eu falei: Ah, não é possível, tô saindo do jogo. Quitei, desinstalei e falei: Essa temporada no jogo, Rage Kit, tô indo embora. Fui <laughs> e saí. E valeu. E fui procurar um jogo para jogar. E fui jogar desde a Days gone, do, gone do Playstation. É, vai Days Corrigindo gone. aí que. Tá no Deus PC é agora, né? Tá no é, PC aí adorei. Zumbi, mundo aberto, uh -huh. esse jogo é incrível, muito esse, bom. Pra esse, pra é mim, é o melhor de meu. todos. Incrível é forçação de barra. Ah, né? é gostoso. Não, não, ah, é. não é. Ah, um joguinho gostoso. Tá para, bom. Eu achei. Tá bom. É que eu não gosto muito do Deus Gone. Uh -huh. Por quê? Porque eu tava muito hypado pra lançar. Cyberpunk é bom. <laughs> é. é que eu tava muito hypado pro Days Gone, cara. Aí quando lançou, eu fiquei. É, é ok, é um joguinho legal. Mas você tem razão, é, é realmente forçado dizer que é incrível. Ele é muito bom. Ele é muito bom. É, Como é muito um jogo bom. de zumbi mundo aberto, ele é muito é, bom. Ele é eu legal. acho que ele passa um pouco E tem pouco no do PC ponto... agora, né? Ah, você e... jogou no PC, né? Joguei no PC. Ah, você tá, tá jogando? Terminou ou tá ainda jogando? Então, eu terminei. Você chegou no final, ah, tá. né? Mas tem um, algumas tem três ou fazer. quatro quests ah, é, que diz que é secreta, né? Sim. Mas zerei, assim, o jogo, Não, né? é é ver o final O Deacon, né? O Deacon, loucamente atrás da sua... Da sua Amada. esposa, é, cara. E eu passei um perrengue ali. 830 dias procurando Foi. ela e quando eu encontrei, ela fez jogo duro ainda. <laughs> fiquei bolado. fiquei pô, cara, bo... que achei zumbi, que ela né? tava com outro cara, que o outro cara tava com o anel que eu dei pra ela. <laughs> e ela não me dava um beijinho, cara. Fiquei, pô, extremamente chateado. Depois de 830 dias procurando sua esposa sem fazer não, nada. É, é. Quando ela me viu. Ela falou: "Ah, você não tava morto?" Eu não tô aqui. Não, você tava morto. Não, tô aqui. <laughs> tava te procurando. Ela não você a tava vinda morto". Dela. E aí ela meio que me deu uma ignorada assim, sei lá. Caralho. Mas o que, que você achou da história? Você curtiu? Cara, eu curti, achei bacana demais. Então, eu não sou muito fã de jogo single player. de single player de história. Talvez porque eu passo muito mal jogando. Uhum. Entendeu? Tenho as labirintite, alguma parada ah, é? assim desde muito novo, quando eu jogava Resident Evil cinetose. ou aquele É, pode ser. Esse o quê? Aí. cinetose. Que que é isso? Sabe o que é cinetose Não. é? É, muita gente tem isso, que, tipo assim, jogos de primeira pessoa Uh, eu acho que você não tem, você joga bastante jogos. Então, pessoa, mas né? é, então, é só quando é esses de história. Esse não é sei assim, porquê. Né? É. Por exemplo, Resident Evil. Tem pessoa que não consegue. Uh -huh. Não consegue jogar. Não consigo, tem não que parar consigo. porque ela vomita. Ela é. passa ah, mal é, é. Eu, isso. Nossa. eu não consigo jogar Resident Evil, aí tinha um outro também que era de Dinossauro, Dinocris, de eu acho, não sei de que ela Dino uh -huh. né? Aí não consegui, eu tentei jogar o God. Já foi lá, tem o filho dele Sim, ano passado, ano atrasado, sei lá. Não consegui, também passei mal e tal. Eu me senti mal com a Você galera, passa mal até no jogo de terceira pessoa? É. Você é. passa mal como? Tipo, tortura na é cabeça? Não é sei se eu, eu é me concentro é. demais. Uma pessoa... Na... <laughs> é, não Caralho. sei se quando eu jogo um jogo eu me concentro é demais. É concentração, velho. E a pessoa falou que é que meu cérebro acha que eu tô naquele mundo ali, mas meu corpo não tá se mexendo igual, entendeu? Aí eu vou e passo mal. Caralho, é. é que no jogo do multiplayer você tá falando com seus amigos também, né? Você tá, às é. vezes você sabe que, que aqui não no jogo... multiplayer nunca aconteceu. Nunca. Não, mas você uhum. disse que é o foco em excesso? Não que sei, faz isso. eu não tenho ideia. Que loucura, cara. É, você é é os detalhes. Você, tipo... é, é uma pena, porque você ia gostar do The Last por exemplo. Então, esse aí eu joguei, zerei o primeiro. A galera ah, me tá. perdeu. Esse aí eu consegui jogar. Conseguiu. Consegui bem de boa. E consegui, esse outro eu consegui jogar também muito tranquilo. Mas tem alguns jogos que vai lá, não, não vai. vai. Não vai. Caralho. Não desce. Mas o 10 não te deu isso. Então. Não, foi. Pô, eu joguei com a vontade ah que bom o que o jogo Foi também bacana. é por isso que eu falo o Days Gone é, quando ele sai esse jogo aí ele sai com muito problema ele sai todo bugado é, tá ele sai com muito isso, problema isso mesmo e no que ele te promete entregar né no que no que ele te promete em relação a mundo aberto um mundo aberto pós apocalíptico de zumbi uhum, uhum. uma história legal diante de, de, do que pode acontecer com certos personagens em meio ao apocalipse zumbi é um bom jogo eu acho que ele e ele te dá muitas versões de gameplay você pode ir de moto você pode matar as hordas, que é legal, então, né? Então, talvez ordas. foi a saudade do Infestation também, é, que eu gostei ah, muito, que era exatamente ah, assim. É. Eu não sei se de falar, mas o Infestation tem muito zumbi também. Hum, é Mas muito. É muito mesmo. Mas e tipo, aí, que tem, tem horda também. Tipo, tem horda. É. Que as hordas se você que vai, fazer que barulho... É, muito, é é muito louco. Pra mim, o mais gostoso era matar aquelas hordas todas lá. É. Pô. E aí você usa molotov, molotov metralhadora, todo. estoura caminhão. É uma né, loucura o, o, o desgonete. É... Aí tu toma um tapa dos zumbi e outro cola em você. A gente começa a te atropelar assim, você só morre. <laughs> só, Isso assim, é muito não louco mesmo.